Está precisando de um novo celular para jogar suas partidas de Vainglory, mas não sabe onde comprar? Eu sei do local certo. Na GearBest você encontra os melhores celulares com os melhores preços. Link na descrição. Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo para mais uma, finalmente, cara, treta de guildas aqui no canal, isso mesmo. Demorou meses para essa série retornar aqui para o canal. E hoje estamos aqui com duas guildas que toparam esse desafio. Não vamos com muita enrolação não, meus amigos. Quero ver jogo, quero ver sangue. Antes de tudo, peço que você deixe aquele seu joinha bem glorioso, cara. Isso incentiva bastante o meu trabalho. Então já desce aí embaixo, deixa o seu joinha. Se você for novo no canal, já clica aqui no botão inscrever-se e ativa as notificações no sininho para não perder nenhuma futura novidade. Agora chega de enrolação e bora para um modo draft. É isso aí, já estamos no modo draft e vamos ver quais serão os heróis banidos pelas equipes. A equipe azul começou banindo o Oso, já a equipe vermelha deu um ban na Alpha. Logo em seguida, a equipe azul escolheu a Gwen, que é uma heroína que está muito forte nessa atualização. E a equipe vermelha não quis revelar todos os seus heróis de cara. Pegou ali o seu suporte, já garantiu o Ardan, que é outro herói muito bom, muito forte nessa atualização também. E claro, escolheram ele ali, o Vox, que é o deus do Vainglory, cara. Esse herói aí é um absurdo. Vamos dar uma aguardada e ver qual será a próxima escolha da equipe azul. Tô muito curioso para saber quais serão os jungles dessa equipe. E tá aí, um deles é a Kostka, meus amigos. Essa heroína está muito forte. De um ano pra cá, a Kostka sofreu muitas mudanças. Vamos ver o que ela vai fazer aqui durante esse jogo. E teremos um Gump de AAL. Isso aí, o Bocão será o suporte da equipe azul. E a dúvida é, quem será o jungle da equipe vermelha? E tá aí, a guilda da CLB escolheu a Petal como seu jungle. Boa escolha, vamos ver como será esse confronto e quem vai levar a melhor. Esses são os heróis inscritos que irão participar dessa treta de guildas. E olha isso, hein? É o time sem skin contra o time burguês, menino. E a batalha começou. Vamos ver quem vai levar a melhor nesse confronto. A equipe vermelha ou a equipe azul? Façam já suas apostas no card que está aparecendo nesse momento aqui no izinho, na sua tela, e vote na equipe que você acredita que irá vencer esse confronto. As equipes já estão se aproximando ali do centro da jungle. Será que vai iniciar uma TF já no início? Cara, eu dei um recado antes do jogo começar. Falei que a galera quer ver sangue, quero ver muita TF. E vamos ver se vai rolar, cara. O Vox está dando a cara ali para ver se os adversários vão avançar. Ninguém avançou, então o Vox ali, o Otaku doidão, tá indo para a lane. Iniciar o seu ciclo de farma. Gwen já tá lá, cara. Gwen foi logo cedo, já foi farmando antes de todo mundo. O Ardan está se aproximando da lane ali para tentar ajudar o Otaku doidão. Isso é algo que está acontecendo muito nessa atualização. Como eu falei na última ranqueada passada, o suporte está ajudando o jungle apenas nos primeiros dois minions e logo em seguida já sobe ali pra lane para ajudar o seu Kelly. Vamos dar uma olhadinha na Kostka, o que ela tá fazendo. Ela tá junto com o Gump de AAL farmando. Eles não estão seguindo aí esse ciclo de farm que eu indiquei no último vídeo. Tá farmando os dois junto ali. Parece que eles vão tentar puxar o minion do meio. Mas a equipe vermelha iniciou puxando ele primeiro. A Petal tá pegando o minion do meio sozinha. Tá quase levando. Ela deu uma recuada ali. A Kostka tá próxima. Ela vai tentar roubar e conseguiu. Não, não conseguiu. Ficou pra Petal. Inacreditável. A Kostka utilizou sua segunda habilidade. Acreditei que o kill tinha ficado pra ela. Acreditei que o farm tinha ficado pra ela. Mas não. Ficou por conta da Petal. Agora vamos dar uma olhadinha lá na lane e vamos ver o que é que tá rolando, meus amigos. A Gwen tá tentando farmar ali em cima do Vox. Ela tem que botar muita pressão nesse início de jogo. Ela é bem mais forte que o Vox nos minutos iniciais. Ela não pode deixar o Vox crescer, senão ele deita e rola em cima dela, hein, moleque. Até agora os farms estão bem parecidos. A Gwen farmou 15, enquanto o Vox farmou 17 até o momento. Opa, deu ali uma latência no ping, mas tudo já voltou ao normal. Os heróis continuam farmando. A Gwen tem que tomar muito cuidado, pois a Petal já pulou no pescoço dela junto com o Ardan. Tá causando muito dano. Será que vão conseguir abatê-la? E
tá aí, duas eliminações ao mesmo tempo, só que a primeira eliminação do jogo ficou por conta da guilda VGBR. A Acústica conseguiu ali abater o Lane da equipe vermelha, abateu o Vox, e tá aí, primeira eliminação do jogo por conta da equipe azul, e a segunda ficou logo em seguida ali, no mesmo momento, para a equipe vermelha. O Gump Jao e a Acústica tentaram ali causar um dano, pressionar o Ardan, mas é o momento de sair da lane e voltar para jungle, continuar farmando. Não tem nenhum risco a nenhuma das duas torres aí nesse momento. Não adianta ficar farmando agora, e é o que eles estão fazendo, porém os suportes continuam na lane, menos o Gump Jao, que desceu juntamente com a Acústica ali. Ele deve estar com receio aí da Petal avançar e se tornar um risco para a Acústica. Bora voltar para a lane e vamos ver o que é que está acontecendo lá, meus amigos. E o Ardan já tá voltando pra base, então não terá sangue no momento. Será apenas o toma lá da cá no farm, os dois se estudando ali, mas nenhum tá agressivando pra cima do outro. O Otaku doidão ali quer só farmar e ele tá fazendo o correto, não tem como pressionar uma Gwen no início do jogo, é bem difícil, mas ele tá tentando, tomou um tiro na costela ali, voltou com a costela doendo, desistiu da pressão. Foi apenas botar um medinho nela, mas ele viu que a parada é diferente. Ih, rapaz, a Gwen foi pra cima. E vamos pra jungle, que parece que tá rolando uma treta lá embaixo. Não, não tá rolando nada. A Petal tá apenas farmando juntamente com o Ardan na jungle da equipe azul. A Acústica continua ali farmando junto com o Gump Jao. Os suportes não estão subindo pra lane nesse confronto. Tá todo mundo próximo ali. Esse é o momento da compra. 4 minutos de jogo, quase 5. Estão muito próximos, mas ninguém viu outro. Ninguém iniciou aí um confronto. Então até agora, nada de sangue. Tivemos apenas duas eliminações em 5 minutos de jogo. Espero que o bicho pegue lá na frente, meu amigo. Quero ver qual vai ser a primeira equipe a dar um tapa na cara, xingar a mãe, dar uma cuspida no pé e chamar pra briga, meu amigo. Eu quero ver sangue. Agora, vamos pra lane e vamos ver aqui como é que está o Vox nesse confronto contra a Gwen. A Gwen nesse momento farmou 41 em 5 minutos de jogo, enquanto o Vox farmou 41 também. Então, em questão de farm, tá tudo igual. Ah, e detalhe, as duas eliminações até agora também ficou por conta dos dois jungle. Então o jogo está 100% aí dividido, disputado, ninguém está na frente até o momento. Nem as torres foram tocadas. A equipe vermelha continua ali no mato, posicionou duas minas. Será que o Gump Jao vai avançar? Não, ele deu uma paradinha ali. Vamos aguardar para ver quem vai avançar primeiro. A Acústica está se posicionando, o Gump Jao está longe, ela tem que tomar cuidado, não pode avançar sozinha, pois a Petal e o Ardan estão ali, estão no mato, estão aguardando o momento da iniciação. As duas equipes estão com receio de iniciar, o Ardan pulou lá no meio, deu um tapa na cara do Gump Jao e voltou. E as equipes continuam se estudando, meus amigos. Quero ver sangue. Quero ver quem vai partir para cima do outro primeiro. É isso aí. Parece que não teremos um ATF nesse momento. O jungle e o suporte da equipe vermelha já recuaram, deixaram o Vox sozinho. Porém, ele tem que tomar muito cuidado, pois o suporte e o jungle da equipe azul continuam ali na lane. E vamos ver o que é que vai acontecer. O Gump Jao tá posicionado junto com a Acústica para tentar um gank, mas ele já se mostrou ali. O Vox tem noção que corre perigo, então ele tá bem recuado, farmando ali de forma segura. Então a Acústica e o Gump Jao já podem sair aí, o Bocão já podem sair da jungle, do matinho, e partir para sua jungle e continuar farmando. O Gump Jao causou muito dano na Acústica. Que isso? Cara, vamos olhar essa build aí do Gump Jao. Ele causou muito dano. Mas impressionante, ele tá fazendo uma build suporte e conseguiu causar muito dano. E olha isso, a Acústica bateu o Vox enquanto estávamos olhando a build. E logo em seguida, com o auxílio da torre, o Vox conseguiu abater a Acústica. E continua tudo igual. O gank da equipe vermelha em cima da Gwen. A Gwen vai ser abatida e foi eliminada, meus amigos. A vantagem agora é para a equipe vermelha, que está vencendo o jogo de 3-2 em 7 minutos de jogo. É, meus amigos, não podemos dar vacilo, hein? Em apenas um segundo que eu olhei a build rapidão ali para conferir o que o suporte estava fazendo, e teve duas eliminações bem rápido. Então bora ficar ligado no jogo, que nesse momento a equipe vermelha já está garantindo a primeira gold mine do jogo, em um excelente momento, onde a Acústica tá bem longe, a Gwen também estava saindo da base agora, e tá aí 248 de ouro para cada um da equipe vermelha, que agora, além da vantagem de kill, também tem uma boa vantagem em ouro. O Gump Jao tá ali na lane junto com o Ardan, os dois suportes estão auxiliando os seus carries para não correr risco aí de mais uma eliminação que possa desbalancear ou virar o jogo de alguma forma para uma das equipes.
Os dois lanes continuam farmando com um farm bem parecido. A Gwen farmou 66 em 8 minutos e o Vox farmou 64 em 8 minutos. A Gwen desceu ali pra loja da jungle, tá rolando uma treta lá no fundo. Que aí, Sakoshka sofreu muito dano. Ih, meus amigos, a Petal foi abatida e tá tudo igual novamente. É 3-3 para as equipes. A equipe azul ali está pressionando, correndo em cima do Arda para tentar eliminá-lo, mas não deu certo. O Arda utilizou sua ultimate ali, meteu o pé, meus amigos, deu uma pequena travada aqui, mas tudo voltou ao normal. Enquanto isso, o Vox conseguiu levar a primeira torre do jogo. Ele sacrificou seu companheiro, não desceu para jungle para levar a torre, sacrificou seu companheiro pelo bem maior, mas agora ele vai sofrer um gank. Porém, o Arda chegou junto para tentar salvar seu companheiro, mas não foi possível mesmo assim. E tá aí, o Vox foi abatido, a equipe azul continua pressionando o Arda para tentar bater e aumentar essa vantagem, mas não conseguiram. A equipe azul virou o jogo agora em questão de kills, porém estão perdendo em questão de ouro e território, mas a vantagem de ouro aí não é tão grande, é apenas de 1k de ouro, não é uma grande diferença até o momento, mas para 9 minutos de jogo até que é um número considerável. Vamos dar uma olhadinha aqui no que a equipe vermelha está aprontando nesse momento. Parece que eles vão tentar puxar uma Gold Mine, mas não vale muito a pena. A Gold Mine não tem nem sequer metade do ouro ainda. É melhor deixar ela acumular para tentar pegar essa Gold lá na frente. Não vale a pena arriscar agora. O Gump Jao continua na lane ali junto com a Gwen para tentar bater aquele Vox e conseguir derrubar a torre do adversário. Só lembrando, a equipe vermelha tem uma torre de vantagem até o momento. Porém, estão perdendo em questão de kill e estão ganhando na soma total de ouro. E a ultimate do Ardon ali prendeu a Gwen. E meu amigo, deu uma travada aqui sensacional que eu não sei nem realmente o que aconteceu ali. Porém, de uma coisa eu tenho certeza: a Petal conseguiu abater a Gwen e agora ela tá sofrendo muito dano. Teve que recuar ali, a torre conseguiu acertar dois hits nela e quase que a Petal foi abatida também. A equipe vermelha continua botando pressão ali na equipe azul. Que é isso? Corre daí, Vox. Corre daí, toma cuidado. A Koshka tava com pouca vida, mas mesmo assim ela é muito perigosa. Ela pula no seu pescoço, meu amigo. Bota a mão nos seus peitos e puxa suas tripas pra fora, menino. Toma cuidado que a Koshka pulou no pescoço do Vox, mas não conseguiu causar muito dano. Utilizou seu ultimate e prendeu o Vox. A Gwen chegou junto, vamos ver se ela vai conseguir abater. Errou o ultimate, porém a Koshka continua no pé do Vox. E aí, meu amigo? Puxou a tripa pra fora ali e eliminou o Vox. Mais um abate para a equipe azul, que toma a frente na questão de kill mais uma vez. As equipes estão apenas estudando, a equipe vermelha ali está um pouco recuada, apenas estudando seu adversário para poder proteger a sua torre. Parece que eu estou com um pouquinho de problema aí na conexão nessa partida, espero que isso não atrapalhe muito esse confronto. O Vox já voltou para a lane e está ali para proteger sua torre, e a Petal já voltou para a jungle para continuar o seu ciclo de farm. Falando em questão de farm na jungle, a Petal farmou 50, enquanto a Koshka farmou 46. E olha isso, mais um confronto teammate do Ardan. Prendeu todo mundo, erraram reflexos, meus amigos. E a Koshka pagou a conta, já foi abatida. Agora a Gwen será abatida também. Tá aí, dupla eliminação já para a equipe vermelha. E vão conseguir um ace, meu Deus do céu. Ó. Ace aos 12 minutos de jogo, é muito importante. A Goldmine já tá totalmente cheia. O Vox já correu para lane para tentar levar mais uma torre. Cara, se ele conseguir levar essa torre e levar também essa Goldmine, a vantagem vai ser gigantesca para a equipe vermelha, meus amigos, que está vencendo nesse momento de 7-5, e me parece que o Vox vai conseguir sim levar essa torre. E tá aí, a torre da equipe azul foi destruída, agora a vantagem da equipe vermelha sobre a equipe azul é ainda maior. A Gwen já chegou ali junto com a Koshka, mas não tem lá muito o que fazer, apenas recuaram, e a equipe vermelha fez o mesmo, recuou, porém continua ali dando um caos na jungle do adversário. Então farmando na jungle do adversário, aproveitando enquanto eles ainda estão recuados. E já estão gastando todo esse ouro que conseguiram agora com essa Gold Mine, com a torre ali na loja do meio. E não precisaram nem voltar pra base, cara. Tava todo mundo ali com a vida cheia e energia também. A equipe azul está em peso ali no meio do jogo. Eles têm que tomar cuidado, pois a equipe vermelha posicionou
boas minas. A equipe azul tá tentando avançar. A equipe vermelha tá ali no mato. Vai começar mais um confronto, mais uma TF. O Campo Diabo sofreu, dando a Costa fez a linha de frente. O time do Ardão perdeu todo mundo. Só a Costa que acertou ali no reflexo. Quem tá pagando a conta é a Gwen, que vai ser a batida. Tá aí mais uma eliminação pra equipe vermelha. Eles estão indo pra cima da Costa, não estão parando de atacar. A Petal tá faltando ela. Ultimate da Costa conseguiu. A Petal, mesmo assim, a Petal conseguiu abater a Costa aí com a ajuda ali do Fonte e do seu suporte. Ela saiu com vida da torre, cara. Quase que a Petal foi abatida ali pela torre. Foram duas ótimas eliminações por conta da equipe vermelha, que já está partindo para a terceira torre. Tá aí, a terceira torre caiu. A vantagem, sem dúvida alguma, é da equipe vermelha. Quanto mais o tempo passa, meu amigo, o bicho tá pegando para a equipe azul, que tá sofrendo uma pressão tremenda. E se tudo continuar assim, em menos de 18 minutos de jogo, a vitória será garantida para a equipe vermelha. Vamos ver se a equipe azul vai conseguir superar isso e virar esse jogo. E a equipe azul pressionou, pulou ali em cima. A equipe vermelha conseguiu pegar a sentinela de cristal. A Petal tá quase sendo abatida e tá aí mais uma eliminação para a equipe azul. Eles estão pressionando. O Vox vai conseguir. Conseguiu abater o Kelly da equipe adversária. A Costa deu uma recuada, mas ela pode eliminar o Vox ali. Se ela for para cima, ela foi para cima com uma mina que explodiu no pé dela, meus amigos. A eliminação ficou por conta do Ardan. A equipe vermelha continua pressionando o teammate do Ardan num momento muito importante. Meu Deus, o Gampidial errou o reflex mais uma vez. Aí você entrega o jogo, meu amigo. Vocês erraram todos os reflexos na ultimate do Ardan. Aí facilita pro adversário, que já tá ali levando todas as torres. Cuidado aí, Ardan, você vai ser eliminado, meu amigo. É, lembra que você não pegou nível 12 ainda não. Você tá com pouca vida ali. Quase foi eliminado pela torre. Eles vão conseguir levar todas as torres. Vai ficar apenas o cristal vem. E eles acabaram desistindo. O Ardan ali usou a fonte, usou sua primeira habilidade para salvar a vida do seu lane. Foi um grande herói. Agora o Taco, sai daí, moleque. Mete o pé, que a Kostka corre muito. E com a primeira skill ela pode te acompanhar. Não dá essas paradinhas safadas não, senão ela te pega, moleque. Eles já sabem o que acontece quando a Kostka te pega, né, menino? Sua tripa fica pendurada na barriga. Então mete o pé e vai pra base. E é isso mesmo que ele tá fazendo. Essa pressão que a equipe vermelha colocou na equipe azul foi impressionante aí no meio do jogo em diante. No início da partida, o jogo tava bem disputado. Ih, rapaz, que mina desperdiçada, hein? No início do jogo, tava bem disputado aí. A equipe azul, em alguns momentos, estavam na frente. Agora o bicho tá complicado pra eles. E tá todo mundo ali querendo puxar crack, hein? Na cara de pau. Rapaz, vai dar ruim demais isso aí. Eu tô sentindo que vai dar uma treta maligna agora. Vai ter muito sangue aqui. A equipe vermelha está avançando. A equipe azul tá recuada, tá esperando a iniciação da equipe adversária. O Ardan fez a linha de frente, tá correndo atrás da Costa. Gampidial tá sofrendo muito, o dano vai ser abatido. O time do Ardan conseguiu prender os dois ali. Ih, rapaz, a Costa foi abatida. A Petal já tá puxando a Kraken, enquanto seus aliados estão indo pra cima dos outros. E vai ser GG. Já levaram a Gwen. Meu Deus do céu, que isso? Aos 16, ao menos de 17 minutos de jogo, a equipe vermelha garantiu a vitória. Mandaram até beijinho. Cara, não necessita nem da Kraken. É só correr em direção à torre, dar dois peidos nela ali e destruir o cristal. A Kraken só vai prolongar o jogo. E tá aí, a equipe vermelha conseguiu a crack, está avançando para a base do adversário. Então teremos mais uma TF nesse jogo, hein? A Petal ali conseguiu eliminar a sentinela de cristal e vai começar mais uma treta, meus amigos. As equipes estão se estudando. Vamos ver quem vence esse confronto. A Petal utilizou seu ultimate e pulou em cima da Gwen. Quase conseguiu abatê-la, ela saiu com pouquíssima vida. Muita sorte que ela estava próxima à base. A equipe vermelha já focou ali o objetivo. Levou a torre. Gampidial vai ser abatido. Tá sofrendo muito dano. Foi eliminado o Gampidial. Ultimate da Kostka ali, mas não teve jeito. A Gwen foi abatida e tá aí, cara. Tripla eliminação, meus amigos. Foi tripla eliminação pro Vox e tá aí uma linda vitória por conta da equipe vermelha sobre a equipe azul. Sem dúvida, eles mereceram essa vitória e o jogo terminou exatamente no minuto que eu falei. Aos 18 minutos de jogo, a equipe vermelha conseguiu uma excelente vitória contra a equipe azul. Essas foram as builds utilizadas nesse jogo. Então é isso, jovens. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Curtiu? Então desce aqui embaixo e deixa seu joinha. Se você não gostou de algo que eu falei durante esse vídeo, sinta-se à vontade e clique aqui no botão do dislike. Afinal, essa é uma ferramenta de avaliação e nada além disso. Só lembrando que as redes sociais do canal estão aqui na descrição. Foi através de lá que eu convidei o pessoal para participar dessa treta de guilda. Se você quiser participar de algum vídeo aqui no canal, é só seguir as três redes sociais que estão aqui na descrição e lá irei te convidar para um jogo, beleza? Então é isso, até a próxima e nos vemos em Halcyon Fold. Tchau!